Come on, Julia, here's your ice cream. And the flying carpet. Julia. And the flying carpet. No, stop, stop. Stop. Okay, I'm gonna eat all your ice cream. No. Okay, so drink. What is this? What is this? Is this juice? No. Is it like hot chocolate? Cold chocolate? No. What is it? Is this ice cream? Okay. My back. Yeah, it's sticky. Come on. Right, babe, babe. Clean my hand. Okay, drink your ice cream. Clean my hand. First, you drink your ice cream. Você tem paninho daqueles molhadinho, não? My patch. Ah, filha mais, depois mata a menina. Come on, Julia. Julia, de novo. Para com isso, toma logo. You're joking, right? Come on. Oh. Ui, cuidado. Okay. Lulu, você mostrou seu presente da que a Sofia te deu pra ela? Você pintou? Mostrou. O que ela falou? Não falou nada? Você não mostrou não. O dia que você levou, ela não tinha ido na aula, lembra? Não, mas ela... Você só levou um dia? Mas eu disse pra ela também. Ah. Júlia, eu vou jogar fora, tô falando sério. Luísa, Luísa, aqui comigo, filha. Tá todo mundo só esperando você. How about me? Eat. Yes. No. No? You wanna drink it? Yeah. Okay, so drink it. De novo, de novo. I rather go hit my carpet in here. My carpet? Yeah. Okay. Come on. Drink it, come. Drink. You can go and then I try to hit him with my carpet. Okay, drink it. It is blue. Look at that tree. Yeah. Look at that straw. Aquele ali tá maluco. O que você viu? Eu vi um cachorro andando atrás desse carro, nada um do outro. Por que tava fazendo isso? Eu não sei. Mas eu vi um que tava maluco. Eu acho que ele bebeu. Eu acho que ele cheirou cola-embastão. Então, assim... Ele cheirou o que, Luiz? Cola-embastão. Cola-embastão? Can I throw it away? Tá bom, chega. Assim que ele tava. Ah. Ok. Say goodbye to your ice cream. Bye, ice cream. O quê? Clean my clothes. Limpar sua roupa? Yeah. O que aconteceu com essa roupa? My chocolate was on my clothes. Seu sorvete caiu na sua roupa? Yeah. Por que ele caiu na sua roupa? Because Luísa, senta não. Because the tiara, the ice cream down. Ah, porque o ice cream caiu? Yeah. Na sua roupa? Yeah. Ah, tá bom então, dá tchau. Bye. Você gostou do sorvete? Yeah. Era de que? Era de que o seu sorvete? Oh, where you're going? Da casa. Do que era seu sorvete? Olhando assim pela sua cara suja, assim não dá pra dizer do que era.
Era de barro? Não. Era de quê? Ice cream. De quê? Qual sabor? Ice cream. De quê? Qual flavor? Which flavor? Chocolate, to be continued.